sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian e pra quem não sabe, eu posto vídeos todos os dias de CSGO. Então, pessoal, se vocês gostam de CS, seja skins, competitivo, vídeos sobre pro players, mano, se inscreva agora, ative o sininho e passe aqui todos os dias por conta própria para não perder nenhum vídeo. Eu posto vídeos todos os dias às 13 horas, porém, esses dois últimos dias eu tive alguns imprevistos, então é por isso que eu estou postando esses vídeos um pouco mais tarde, mas tudo bem. Eu espero de verdade que cada um de vocês que estão acompanhando aqui o canal não percam esses vídeos. Galera, eu já estarei trazendo aqui para vocês um estilo de vídeo um pouco diferente, o qual eu não costumo trazer no canal, que é um vídeo onde eu basicamente converso com vocês aqui enquanto rola uma gameplay de fundo. E antes que algumas pessoas aí comentem que eu estou copiando do Goulart, pessoal, quem acompanha aí o mundo de CSGO no YouTube há muito tempo sabe que muitos youtubers já traziam esse tipo de vídeo de gameplay narrados por cima, tratando sobre algum assunto, o Indo, Max Kidd, diversos youtubers, e agora eu estou fazendo o mesmo, é que eu quero ver como vocês reagem a esse tipo de vídeo. Se vocês gostam e apoiam mais vídeos desse tipo, deixem um like e peço que assistam esse vídeo até o final, porque tem sorteio nesse vídeo. Então, durante o vídeo, eu digo para vocês qual é a hashtag que vocês devem comentar para estar participando do sorteio. Enfim, galera, o vídeo de hoje eu estarei falando sobre uma nova skin aí que eu adquiri, só que não é uma skin muito comum, né? Ela em si já é uma skin muito cara, só que ela tem alguns detalhes peculiares que a deixa muito mais rara, muito mais cara. Não é essa M9 Bayonetta Lore que vocês estão vendo aí no vídeo. Ela sim, também é muito cara, ela custa em torno de US$1.400, convertendo dá mais de R$4.000. Essa que eu tenho é Factory New, mas eu só a peguei para fazer kit com a outra skin, que é o assunto desse vídeo. Não é novidade pra ninguém, eu estou falando de uma Dragon Lore, pessoal. Sim, eu consegui uma Dragon Lore através de negociações, através de trocas. Inicialmente eu havia conseguido uma Dragon Lore Factory New com um float muito bom. O float era 0.02, é um float muito bom para qualquer skin. A Dragon Lore Factory New já é muito cara, independente do float. Se você pegar uma Dragon Lore Factory New com float 0.069, que é o pior float para Factory New, você consegue vendê-la por no mínimo US$2.200, convertendo para reais, dá em torno aí de R$6.600. É muito dinheiro. No mercado da Steam, a Dragon Lore Factory New está custando em torno aí de US$3.000, né? Se o float for bom, ela vai para US$3.400, US$3.300. O preço que eu falei anteriormente, de no mínimo US$2.200, é o preço que você consegue vender essa skin para dinheiro na vida real. Só que o mercado da Steam, ela vale mais ainda. Enfim, de qualquer forma, é uma skin muito, muito cara. Enfim, pessoal, voltando à história, eu já estava com essa Dragon Lore Factory New com float 0.02. Eu já estava muito feliz com ela, só que aí eu achei uma outra Dragon Lore com float muito melhor do que o meu. Essa Dragon Lore que eu achei, o float era 0.013. É um float muito baixo. Muito baixo e muito raro. É um dos floats mais baixos possíveis para uma Dragon Lore. Só que essa Dragon Lore tem um detalhe que eu me apaixonei, cara. Eu me apaixonei na hora que eu falei, eu preciso dessa Dragon Lore e pronto. Bem, acho que vocês sabem que a Dragon Lore é uma skin para AWP. E nos últimos Majors, né, no Major da Cracóvia e também nesse Major de Boston, a Valve lançou os adesivos dourados dos jogadores. Então quando você abre aquelas cápsulas que podem vir autógrafos, se você tiver muita sorte, você pode ganhar um adesivo dourado de algum jogador, que é um adesivo muito mais raro, muito mais caro. Inclusive nesse último Major eu fiz um vídeo abrindo as cápsulas e ganhei um adesivo dourado do Taco, cara. Eu comprei duas cápsulas e de primeira veio o adesivo do Taco, eu fiquei muito, muito feliz, eu tenho até hoje no meu inventário aí guardado. Enfim, pessoal, voltando ao assunto, essa Dragon Lore que eu achei, além dela ter um float muito bom de 0.013, ela tinha 4 adesivos dourados do Major Cracóvia 2017, aquele Major que a Immortal chegou na final contra a Gambit. Os adesivos em si não são tão bonitos, são até um pouco exagerados, só que esses adesivos não eram de qualquer jogador. Os 4 adesivos dourados que tinham na skin eram dos 4 melhores Alpers do mundo, e eu estou falando de Fallen, eu estou falando de Guardian, eu estou falando de KNS e eu estou falando de Skadoodle. O Skadoodle ainda pode ser um pouco discutível, né? Muita gente vai discordar que ele seja talvez o 4º melhor upper do mundo. Mas o Fallen, o Guardian e o KNS, mano, acho que ninguém vai discordar. Os caras são com certeza os 3 melhores uppers do mundo. Eu acho que alguém que poderia disputar com o Skadoodle é o Wang, né? Que naquele Major ele jogou muito mais que o Skadoodle. Ele jogou muito mais que qualquer outro jogador praticamente. O Henry 1 jogou muito, ele limitou naquele Major. Infelizmente ele não conseguiu levar o título, mas chegou à final e fez uma campanha espetacular. De qualquer forma, mesmo não tendo adesivo dourado do Henry, quando eu vi aquela Dragon Lore com aquele float, com aquele
esses quatro adesivos dos possíveis quatro melhores Alpers do mundo, eu não pensei duas vezes, eu fiz a troca. Então eu troquei aquela minha Dragon Lore Factory New com float 0.02 por essa outra Dragon Lore com quatro stickers dourados. O mais legal é que eu não paguei overpay pelos stickers, não. Eu dei overpay apenas pelo float, ou seja, pra quem não entendeu, eu paguei um pouquinho a mais pela aquela Dragon Lore por causa do float dela, só. Infelizmente, pessoal, não estarei ficando com essa Dragon Lore por muito tempo, eu estarei a vendendo, e o dinheiro dessa Dragon Lore eu estarei investindo no canal. Eu não vou dar spoilers, eu não vou falar o que é, mas eu vou pegar boa parte desse dinheiro e vou investir em algo que vai ajudar muito, mas tipo, muito o canal mesmo, que é algo que eu já estou me cobrando há muito tempo, e vocês também. Eu decidi apenas que eu irei ficar com esse Dragon Lore por uma ou duas semanas, né, para aproveitá-lo. É muito bom jogar com Dragon Lore, é uma skin muito bonita, é uma skin que eu sempre sonhei. Então eu peguei também essa M9 Bandeta Lore, que é outra faca que, na minha opinião, é uma das facas mais bonitas do jogo. Esse meu kit lore, da M9 Bandeta Lore mais a Dragon Lore, juntos estão valendo em torno aí de $4.800. É muito dinheiro. Então eu não vou ficar com esse dinheiro preso num jogo. Eu vou sim vender, vou passar pra frente. Vou manter apenas o inventário azul e vou continuar aí a série do inventário vermelho. E quem saiba, futuramente eu adquira outra Dragon Lore. Só que agora, para ficar comigo no meu inventário, em definitivo. Pessoal, um recado que eu gostaria de dar para todos vocês aqui nesse vídeo. Pessoal, eu ralei muito, mas eu ralei muito, muito mesmo para conseguir esse item. Há um ano atrás, quando eu comecei a postar CSGO, eu nunca imaginei que eu teria uma Dragon Lore. Eu nunca imaginei que eu teria mais de uma faca. Uma faca safira, uma luva. Eu vejo youtubers maiores do que eu, como o Lugin, por exemplo, com todas aquelas skins, e eu realmente não acreditava que um dia eu poderia ter parte daquilo. Então, o recado que eu dou para vocês é: nunca desistam dos seus sonhos. Foco, força e fé, corram atrás, façam por merecer, e eu garanto que um dia vocês irão alcançar o objetivo de vocês. Em comemoração a esse vídeo, eu estarei sorteando uma skin de AWP, que eu tenho certeza que a maioria de vocês gostam, né? Eu fiquei pensando em uma AWP não tão cara. Uma AWP não tão cara, mas que todos gostassem. Então eu escolhi a AWP Azimov. Mas para eu fazer esse sorteio, esse vídeo aqui precisa bater a meta de 3.500 likes. Os últimos vídeos bateram essa meta em questão de horas. Então eu tenho certeza que vocês conseguem bater essa meta novamente aqui nesse vídeo. Caso o vídeo bata essa meta, para participar do sorteio, é só comentar aqui no vídeo hashtag DragonLore. Então todo mundo deixa o like no vídeo, comenta a hashtag DragonLore e divulga esse vídeo para todos dos seus amigos, porque se bater a meta, eu faço o sorteio da Azimov. E é isso aí, manos. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Entre aí no CSGO Magic, só clicando pelo link da descrição já me ajuda muito só de clicar no link. Caso você queira tentar dar um upgrade na sua skin, vá em frente, mas vá com calma. Quero ver todo mundo também divulgando aí o canal para batermos o mais rápido possível a nossa tão sonhada meta de 100 mil inscritos. Falta muito pouco, mano, muito pouco. Então bora divulgar o canal e colocar a hashtag cachorro100k em tudo que é lugar. E é isso aí, manos. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!